eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão 12 de fevereiro de 2022. E como todo mundo aí provavelmente já deva saber, que a nossa madrasta retirou os glitz, né, da gente tá pegando ou doando o veículo para o amigo, exatamente. Mas tem dois métodos, galera, que continua funcionando, que ela não mexeu. Um deles é o método que a gente faz de com para com, num local específico, né? Lá longe, lá em cima no mapa, que particularmente eu prefiro o outro método que eu vou estar mostrando. Este método que eu vou mostrar, eu já trouxe aqui há bastante tempo, né, que é feito lá no complexo e continua funcionando, galera. Este também é um dos glitches que ela não mexeu, por enquanto, tá ok? Então, siga o tutorial comigo, vai valer para o PS4, PS5, Xbox. Este método aqui, eu prefiro e é massivo, galera. Dá para pegar um carro atrás do outro. Então deixa o like, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Vamos lá, galera. Estou numa sessão de convite já com o amigo que vai estar me doando o veículo. Vamos precisar, obviamente, do nosso complexo. Qualquer complexo que você fizer vai dar certo. Então, o que mais que a gente vai necessitar? O escritório executivo. E dentro do escritório executivo, dentro de uma das garagens, você tem que ter o busão de festa, galera. Exatamente. Porque a única forma que tá tendo para bugar é assim, ok? Com o busão de festa. Então eu já solicitei a minha secretária o meu busão de festas. Chegando aqui fora, vamos voltar com o busão de festa para a garagem que a gente retirou. No meu caso, foi a 3, tá? Olha aí, vamos lá. Garagem é a 2. Galera, assim que for entrando, apertem o Option ou Start, fica aqui, porque vai vir uma tela preta no fundo. Olha só. Ok, agora é a parte do amigo. O que é que o amigo tem que fazer? Simples. O amigo tá lá na porta do meu complexo. Então ele abre o telefone ou vem jogar serviço rápido aqui, ó, qualquer atividade, ou pode entrar no serviço titânico também. É aquele esquema de 1/2. Ele vai esperar ali, ó, 1/2, vai me avisar. Aqui, ó, chegou 1/2. Então eu já posso vir aqui em jogadores. Pode ser pelo Titânico também, como eu disse. Eu venho em jogadores, venho no nome dele e vamos juntar ao jogo dele. Para quem é do Xbox, todo mundo sabe que neste alerta peça o amigo para sair do serviço. Para quem é do PS4 ou PS5, confirma o primeiro alerta, vai ouvir o bum, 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 confirma o segundo, né? E a gente já retorna bugado, galera. Simples e muito fácil. Mas tem esse esquema de você ter que ter um busão desse dentro da garagem, ok? Olha só. Bom, eu vou até o meu complexo, vou fazer aqui o teleporte, tá? Pode ser o teleporte de missão, seguindo qualquer jogador com modo de mira diferente, ou pode fazer como eu estou fazendo, desconectando, desligando o controle por 40 segundos.
Olha só, o amigo já trouxe aqui o Phantom Edge, é o carro que ele vai estar usando para nos empurrar. E ele já trouxe também para me ajudar um carro de NPC, tá galera? Pois a gente vai necessitar. O complexo tem que estar cheio e com veículos grátis que vamos estar perdendo. Óbvio, pois a gente vai substituir. Então, olha só o que eu vou fazer, galera. Eu vou apertar o menu de interação para a gente não ser sugado para dentro do complexo e vou colocar o carro de NPC que o amigo trouxe para mim aqui, ó, bem próximo da bolinha, aqui assim, ok? Deixa o menuzinho aberto para a gente não ser puxado. Agora, o amigo vai pegar o caminhão, tá galera, o Phantom Edge, pode ser um Missy Futuraço, é só para estar nos empurrando aqui, pouca coisa, tá galera, ele tem que colocar este veículo com as rodas para cima e não pode sair de cima do complexo, tem que ser em cima do complexo, ok? Então olha só, assim que o amigo chegar aqui, eu vou cancelar o menuzinho, vai dar o alerta, eu fico no alerta e agora o amigo pode nos empurrar. Olha lá. Ok, ele me avisa. Ele já me avisou. Vamos confirmar o alerta. Ele confirmou que o carro está de cabeça para baixo. Agora, galera, eu confirmei o alerta. Abro o menu de interação e vamos cancelar o CPF do personagem. Exatamente. A gente vai aparecer aqui nas proximidades. A gente está bugado, galera, por isso que a gente não consegue correr. Parece que a gente está em câmera lenta, é porque estamos bugado. Lembrando, esse glitch é massivo e eu vou mostrar como se pega. O amigo já colocou o veículo que ele vai me passar em cima da bolinha do meu complexo. Então basta eu apertar o triângulo ou o Y. Olha só, eu entro no veículo do amigo. Já deu alerta de complexo cheio, eu confirmo este alerta, galera. Pronto, já deu certo. Eu prefiro este método do que o método lá do veículos especial, ou melhor, de compra-com. Mas o de compra-com tem uma vantagem que você pode pegar veículos que no complexo não se pega, ok? Vamos lá, vou substituir pelo veículo grátis que eu tenho aqui. Pode deixar aqui a 7 veículos grátis aqui dentro para estar pegando na sequência todos os 7, tá galera? Olha só. Vamos pegar o outro? Então eu vou sair com este veículo grátis. Vou vir aqui ó, até a rua, a avenida e vou pegar outro veículo de NPC. Vou pegar este aqui. Vou devolver o meu. Olha, devolvi. E é massivo, galera. É massivo. Aperto o menu de interação, coloco o veículo aqui, ó. O amigo novamente vai pegar o caminhão. Eu não vou mostrar a parte do amigo, tá, galera? Mas é a mesma coisa da primeira parte que eu mostrei. Assim que tiver com as rodas pra cima, ele me avisa, a gente cancela o CPF do personagem, aparece aqui aleatoriamente, ele já colocou outro veículo que ele vai estar me passando na bolinha do meu complexo, basta eu entrar no veículo e bam, confirma o alerta de complexo cheio para substituir e pronto galera, simples e muito fácil, substitua pelo veículo grátis que você tem aqui dentro, tá ok? E vou mostrar os veículos aqui. Galera, se no final de ter pego todos os veículos vocês não tiverem acesso, então tem que fechar o jogo, galera, tá? Esse glitch é assim mesmo, tá? Às vezes você não consegue chamar os veículos, às vezes você é expulso do veículo. Então, depois que pegar todos os 7 veículos aqui dentro do complexo, então você pode fechar o jogo e retornar que estará tudo ok, tudo 0 a 0. Tá bom? Tá aí uma dica, continua funcionando, aproveite, porque a gente também não sabe até quando. Deixa o seu like, é a única coisa que o pai sempre vai pedir para vocês.
E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Deal, eggs you can unseal, keep